Hoje eu vim fazer slime junto com cola no pote. Olha, aqui já tá misturinha. Agora eu vou botar desculpem pela conversa. Hoje eu vou saber conversar. Se preparando. E mãe, eu não botei a cola inteira. Isso. E aí, fica dura. Eu não botei a cola inteira, né? E eu vou depois eu vou botar. Tá, já voltou. Olha, galera, já tá voltando. Agora nós vamos botar mais um pouquinho. Um pouquinho. Eu vou pigmentar com canetinha, beleza? Lava dentro. Sim. Lava dentro. Cachorrinha. Ui, meu Deus, foi muito. Meu Deus. É tudo leve. Aqui, ó. Rola branca. Ona. Eu tô se mexendo o pé. Que eu acho que vai virar, tá? Eu vou botar mais um pouquinho. Tô deixando aos poucos, beleza? Bem, não vou cortar. Eu tenho que mexer. Não, galera, tô querendo ganhar livre. Tá bem? Botei bem pouquinho pra colocar que às vezes nem tá. Acho que eu vou botar já a mão. Tá um pouco grudenta, né? Ainda não faz de barulho. Nem um pouco. Eu vou dar água borricada. Contigo eu falei ontem, isso, ó. Eu até me lembro que você quer ela. Não, essa aqui, eu não conhecia. Aí não vai querer. Beleza, Gel? Beleza. Tô com diarreia, né? Então tem que me bem. Pra não ficar molinha, mas dessa vez eu não ia. Tá um pouquinho
Eu vou ter bastante carinho até, amiga. Eu acho que da próxima vez vai ficar. O bom dessa aí é que ela grava áudio, né? Junto lá. Nossa, gente. Daí eu falei, tchau, galera. Eu só vou fazer mesmo essa, mas eu vou fazer outra pra misturar juntos. Fica super. Mas olha só o clique. É muito boa. Então, tchau.